Espera aí, velho. Olha, barco. Vais de barco comigo. Ai, Ellie. Queres ir lá? Não estou em safe. Eu não devia ir. Botei mais para safe e jogar. 40, o gajo está sem shield. Já, sem shield. 22 sem shield. A minha mira. Tenta-me meter a... Eu vou por trás. Vou dar o laser de pistola. Laser! Desculpa. Tinha que fazer a missão, desculpa aí. Tinha que fazer a missão. Não interessa, posso estar em outra partida. Odeio isto! Fogo! E 4 minis. Perdi de anões, escusadamente! Tens médicos, não tens? Aqui, dois. Ai, tens shield. Tem 4 minis. Dás-me depois. Yeah. Marca isto! A shotgun que eu tenho, épica. Pera, pera, pera. Não sei se marca. Tudo em baú, sair. Até aqui fogueira. Mais. Minis. Olha, tens aqui uma mais coisa. Minis. Tens aqui dois minis já. Olha, anda aqui. Deixa marcar, deixa marcar. É isso, também dá. Não, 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 não uso médico. Temos que ver. Oh, usa isso, usa. Não gastes, venda-te. Olha. Não uses esses minis. Tem ali coisas. O quê? Tem ali dois minis. Não tens esperado, né? Eu acho que estou a editar sangue outra vez. Não é por nada. Espero que não. Prontos. Estou a 99. Prontos, é safe, prontos. E depois tu dizes que o safe está mais perto, fogo. Se é perto. Estou com 13 vendas. Estou mesmo. Está mesmo a 500 metros. E 30. 20. 5 kills e tu? 4. Não me importava ter mais material, mosquito. Eu tinha 900, já gastei 300 para acender a fogueira para ficar para ganhar 2 de vida. Alguém disparou a... ali. Parece ser um bot e está sozinho. Caga, caga. Ah, ah não, está 2. Não sei se podemos jogar. Se tiver a moda... Dei o... Eu nem tomei shield, nem nada. Deu 43 de shield. Era explodir as bombas enquanto as passavam. Só que eles já passaram. Estou mesmo aqui. Não quero saber. Ele está a farmar. Estava quieto. Ele tem a RPG. Posso tanto disparar. Deve ser! Que eu mandava de sniper e tu... Ou só o meu que está ali?
tryharders. Tirei o shield. Ei. Desculpa. Ei, nem podia ficar. Tenho três. Nem pude ser. Tem os materiais deles? Não. Estavam com bebe material. Queres que eu vá pegar? Não, caga, caga. Damos um selo. Ah não, já estou. Já tenho. Pois agora estou. Oh, esquece. Tens muita construção. Eu tenho 740 de madeira, 95 de ferro, 5 de pedra. Podes-me dar balas. Não devias. Não. Aqui. É que eu não tenho balas de nada. Thank you. Olha, guys. Aonde? Em ti? Sem shield? Knock. Limpaste? Limpei. És um rei. Vida outra vez. E já estava sem vida, não sei como é que eu matei. Toma os teus bandits que eu tenho, o teu soro. Eu tenho mais 2 minis. Queres aquela... Vou buscar o canhão, já. Podiam-me dar mais material? Olha, só tenho 670 de madeira. E podemos dividir as coisas, os minis. Só tenho 2 minis. Em ti ou já bebeste? Não. A levar mesmo 2 minis. Então depois dá-me. Gajo aqui. 100 a menos. Bot. É isso. Tinha minis? Nunca. Não. Uma madeira. Já estou full. O Matheus a convidar-me. Vou... Anda para baixo, anda para baixo. Não estás na safe. Eu estou. Se puderes me dar minis. Anda aqui. Mais material. Tens balas de rocket. Posso levar a sniper? Oh, oh. Obrigado. Basta consolar com as balas. Estou com 200 balas de rocket. Espera aí, tem aqui loot, anda aqui. Não vamos para ver. E pode, sniper! Pode-me dar. Yeah. Balas. Já. Que eu dei-te mesmo todas minhas. Obrigado. Não tenho nada de cura, não vi nada. Vou levar aqui uns bandits. Tem aqui um cofre. Vê se há uma cena de cura então. Não. Tenho ali um médico, mas tem gajo aqui. Deixa eu ver se consigo matar o gajo. Não, não, parece... não dispares. Espera, ele parece, ele vai mostrar, ele tá, ele vai mostrar a cabeça. É, yeah, mas tapou. Esquece. Ué. La prochaine fois, si je t'invite pas, c'est que j'ai un bon top et que... Voilà. Ok? Temos drop atrás de nós, não é por nada. Vou ir lá. Não tem. Tá gajo, tá gajo, anda aqui, anda aqui. Já. Yeah. T5. Morreu. Je déteste. Não!
Ah, não, não consegui. Saber. Não quero saber, tenho 2 bigs, vou levar os 2 bigs. Olha, não consegui levar as minis. Não tenho sniper eu. Tenho aqui os dois. Bora. What? 400 de ping. É, isso não acerta. Anda aqui tomar um big. Regarde la nouvelle boutique, boutique normale. Il y a un nouveau pack. Il se voit d'avoir pas à la lit. Ouais. Non, oh. Non. Attends, là, je suis en game. Mec, on est top 6. E estou full material! Ei, podes me dar um coto? Eu só tenho full madeira. Toma. Pode apanhar a madeira que eu estou full. Não, não dispares, não dispares. Anda, segue-me. 20, tirei-lhe 20 já. Oi, eu não estou por aí, não vais por aí que eu tenho rocket, eles destroem. Ei, anda em mim. Tens balas de rocket, só para saber. Tens. Não, de tudo. Ei. Certo. Naquela Rafa, manda a roda para aquele que eu destruo a parede. Espera. Ah, agora o gajo vai me acertar. Sem shield. Knock. Trinta. Não. 28, 29. Toma. Ui. 30, 30. Despapatam. Só feito. Está sem shield. Não. Knock. Desculpa. Mandei para fora da safe. Um gajo por trás. Morreu. Quase que knock. Deixa-me curar, Rafa. Pera, vou jogar rocket. Não te preocupes. Pera. Sem shield. Knock. Não, tá sorte, tá sorte, tá sorte. É isso. Tá bom. 10 kills ou 11, já nem sei. E eu fiz 19 kills. 19 kills.